Isso aqui é peixe do ar, mano. Peixe aqui de todo jeito. Isso aqui é de quem? Isso aqui tem três aqui, né? É. Já tem um bocado espalhado. O pessoal já vai levando pra casa. Sempre nove beiju, em média, ficam aqui dentro do forno. Aqui agora tem 10, olha. Tem 10 beiju, olha. Sempre um beiju leva em torno de 5 minutos para virar de um lado pro outro. Total, dá aí uns 10 minutos para fazer um beiju desse daqui. O pessoal vai só aguardando ali, colocando na sacola. Então assim, aproveita também um pedacinho para... Bora comer, galera. Bora comer, aproveitar que a fartura e a alegria, né? É muito bom, né, dona Cinha? Farinhada. Vai aparecer? Olha. Dois beijos, né? Você levando pra casa. E é bom, né? Tem essa tapioquinha ainda. É bom. Olha, beijozinho, saiu mais um beijozinho. E nem foi pra casa hoje. Olha ali, galera, ó, o beijozinho ali. Aqui, ó, aqui é o sereno do coco. Aqui o vaporzinho, né, da pintura dele. Um beijo pro Nils também, né? Tá todo mundo junto e misturado. Tá todo mundo só de farinha só. Oxi, Maria. Né? Pra quem o beijo hoje também? O João do Paredão. Ô, rapaz, João do Paredão. Vai, vamos preparar um beijo pro Jonas. Vamos levar beijo pra Serrota, galera. O Miguelzinho não gosta muito de beiju, tá levando pela cinta pioca aí pra mastigando, né, Miguelzinho? É bom demais. Eu não sei por que esse beiju aqui tá virado aqui desse jeito, não sei se... Quebrou, não foi? Beiju quebrou, né? Geralmente quebra, né? Por causa do coco, né? Que é conhecido como tempero. A galera ali, olha, colocando um pouquinho de água de coco por cima. Já tem muito coco, mas dá pra deixar mais suculento, né, Miguelzinho? Deixa mais suculento o beiju. A nossa preferência aqui é... A nossa preferência aqui no sertão é mais é beiju. A fofoca da farinhada é o beiju. O melhor da farinhada é o beiju. Começou na farinhada, a hora da alegria. Tem fartura, tem tapioca. Beijozão grande, vê esse daí. Beijo grande. Olha o tamanho do beijo, galera. O seu Miguelzinho, pega aí. Cuidado, Miguelzinho, tá quente o negócio aí, viu? Aí, ah, Miguelzinho levando. É, chegando beijo e saindo beijo aqui, olha. Eita, menino, deixa aí pro rasga, galera. Bota aí pra alguma pessoa aí. Farinha branca só presta assim, com beijo e tapioca, né? É, só faço. Desse jeito. Se não tiver muita zoada, tiver resenha, não presta, né? Só gosto de fazer a arranca de roça branca com a festa do beijo. É gente de todo jeito, né? Parece gente de todo lugar. Acabou, cara, ali tem dois. Aí pode botar um aí, galera. Preparando a tapioca. O pessoal prefere o beiju aqui. E esse beiju de massa passada, galera, fica mais gostoso ainda. Forno tá quente, forno tá quente, tá esturricando. Só um dá reação. Não, só um dá não. E já saiu uma faixa de 40 beiju, né? O pessoal prefere mais beiju, né? É iguaria, viu? É, ó, pessoal, ali tem muita gente preparando beiju ali, olha. Ali é gente preparando beiju de tapioca. Só o pessoal da família. É só gente da família, perto aqui, ó. É, vai levar beiju pros amigos, pra galera de casa. Aí, galera. Só preparando ali. O café aqui foi cedo, viu, Dancinha? O café foi cedo aqui. Olha, pessoal que tá morando nas bandas do sul do Brasil, em São Paulo, fica lembrando dessas farturas. E gente doido pra comer tapioquinha dessa, né? Mas só que a gente tá bem pertinho aqui da Jujoca. Quem quiser vir, só aparecer, viu? Vai ter esse período, tá cheio de tapioca e beijo por aqui, né?
Quem tá de férias por aí, que você dá um pulinho aqui na casa de farinha, vem de avião ali no Ponte de Tijoca, dá uma chegadinha aqui, né? E a gente tá nessa fartura aqui, galera. Chega por aqui pra comer um beijozinho. E o velho bebê aqui prepara pra galera. Rapaz, é uma delícia o tapioca de beiju, viu, Tonho? Eu gosto demais. Eu sou rei, mas os dentes já não estão mais prestando, mas eu fico aqui sonhando, viu? Olha aí. Opa! E aí, galera, tá sendo preparado de massa passada de novo, né? Tá seco. Tá seco, né? Tem que molhar mais. E aí, Brian? Chegou agora na farinhada? Tá legal aí? Esse daqui vai dar uns 10 beijos, né? Pra isso mesmo. 10 beijos aqui. Agora é um tapioquinho aqui. Começou a hora da tapioca. Tapioca é só goma com coco. Vai aqui, mano. Da região, né, Brian? Então, o maior tapioqueiro? Às vezes, mamãe comer tapioca bem cedo. Tapioca no almoço. Tapioca na janta. Praticamente só vim comer tapioca, né, Brian? Tô comendo preferida tapioca, né, Brian? Tá brincando de carne ao lobisomem. Tu tá brincando aqui, tá todo suado já, né, vaqueiro? Bora, e Maria, tá comendo tapioquinha ou beiju? Beiju, não, tapioca. Tu gosta sem coco, né? E aí, Petra? Aí, Petra? Tapioca. Come tapioca também, Maria, né? Pietro, come tapioca também? Legal, né? Sem coco ou com coco? Com coco. Oh, é bom. Eu não gosto de tapioca, não. Eu só gosto de beiju. Beiju. É com coco? Acho que é. É, né? Bora casar o lobisomem. Textura, galera, do beiju. Coco por cima aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Beiju com tapioca ali. Peneirar de novo, é? É, boca seca, embolou. Tava seco, né? Grolado aí. Grudou aqui o outro. Grudou, né? Já tá saindo no ponto com café. Tá no ponto, mas com café, só virar, né? Grolado aí. Bom. Groladinho no forno. O coco chega a tá chaleirando. Eita.